Mais cedo eu soltei um vídeo aqui mostrando toda a confusão que aconteceu na manhã dessa sexta-feira lá no Ninho do Urubu. Horas depois, simplesmente, o Abel Braga deu uma provocada, deu uma grande debochada de todo esse acontecimento, de toda essa confusão, e eu vou te mostrar o vídeo dele falando aqui, que revoltou muito a torcida do Flamengo. Antes da gente passar esse vídeo aqui, eu vou pedir para você se inscrever no meu canal, deixar o seu like ativado e também ativar o sininho das notificações para ajudar o meu trabalho a crescer cada vez mais, esse vídeo chegar em mais pessoas e você sempre recebe também os nossos conteúdos aí direto no seu YouTube assim que ele sair por aqui. Enfim, rapaziada, você deve ter visto, se você não viu, tem um vídeo aqui no canal mostrando tudo o que aconteceu, inclusive com as imagens hoje lá no Ninho do Urubu. A torcida do Flamengo fez um grande protesto, quase quebrou o carro de jogadores ali, subiu em cima de carro, bateu, chutou os carros dos atletas, conversou com alguns, xingou bastante, quase todos eles que passaram por aí. Enfim, você deve ter visto pelo menos alguma coisa por alto desse assunto. Quem viu também foi o Abel Braga, que mais tarde acabou dando uma provocada, uma cutucada no Flamengo, e arrancou bastante risada dos jogadores do Fluminense que estavam ouvindo ali. Se liga só no vídeo. Me preocupa que causamos um pouco de dano. O Ninho hoje está sendo invadido, aquela coisa toda. Desculpe que se for dele. Essa fala do Abel Braga, inclusive, foi ali na cerimônia de instalação da taça do título carioca na sala de troféu do Fluminense. O Fluminense fez ali um evento com a imprensa e tudo mais, os jogadores, para poder colocar o troféu de campeão carioca em cima ali na sala de troféus do clube. E claro, como o título acabou sendo em cima do Fluminense, do Flamengo, o Abel Braga aproveitou essa deixa para dar uma cutucada no rival, o que acaba sendo muito irônico, né? Porque se você pegar 3 anos atrás, 4 anos atrás, mais ou menos, o Abel saiu do Flamengo chutado e humilhado pela torcida e pela imprensa de uma forma que ele nunca viu na vida. E aí, poucos anos depois, ele aparece por cima, que acabou de ganhar o Campeonato Carioca. Ah, o Campeonato Carioca não é nada, mas um Fla-Flu é coisa pra cacete, e ele venceu os dois com muita autoridade. Na verdade, ele venceu um e empatou o outro, né? Mas com muita autoridade nas finais e merece provocar o Flamengo. E eu acho que o flamenguista tem que aceitar, porque o futebol é assim. Isso é o futebol. Quando você ganha, você provoca, você debocha, você ataca o seu adversário, e quando você perde, você fica quietinho, porque uma hora você vai ganhar e os papéis vão se inverter. Você vai gritar, você vai debochar, você vai zoar o seu adversário, e o seu adversário tem que ficar quietinho. Claro que o torcedor do Flamengo tem que ficar pé da vida com o Abel, mas nada mais do que isso, nada que fuja da rivalidade, porque futebol é isso. E se você não aceita, você tem que torcer para um time europeu, porque lá as coisas são um pouco mais frias. Aqui no Brasil, o que a gente gosta mais até dessa zoação do que muitas vezes do futebol, e até por isso que o futebol é grandioso no Brasil. Enfim, rapaziada, esse aqui foi o nosso vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham curtido. Antes de você fechar esse vídeo, não se esquece de se inscrever aí no meu canal, deixa aqui o seu like ativado para ajudar o nosso trabalho a crescer mais, de ativar o sino das notificações para todo o conteúdo que sair você receber sem falta direto no seu YouTube, beleza? É basicamente isso, vejo vocês no próximo vídeo, tamo junto, um abraço, valeu!